Bom dia, pessoal. Aqui é Alexandre Costa na Rota Extrema. Vocês vejam que o dia está acabando de amanhecer, certo, pessoal? Eu acordei cedo porque vou fazer uma incursão hoje na floresta, na cachoeira, na mata intensa. Então tem que ir muito cedo, pessoal. Quando eu estiver no sopé da montanha, que eu vou progredir hoje, eu vou de carro. Tá um dia razoavelmente bonito. Já deixei minha mochila, pessoal. A mochila já tá toda montada. Pessoal, pesando uns 25 quilos. Que eu deixei de fora os equipamentos em que eu vou usar: relógio, óculos, chapéuzinho. Quando estiver no sopé da montanha, eu volto a falar com vocês, ok, pessoal? Bom dia, pessoal. Aqui é Alexandre Costa na Rota Extrema. Hoje eu tô indo fazer uma incursão na cachoeira. Inclusive lá que não viu um rapaz lá numa tromba d'água, pessoal. E hoje está bem atípico do que se aconteceu. Quando chegar mais próximo, eu vou ali em cima do viaduto mostrar para vocês como é que tá a cabeceira das montanhas. Muitas nuvens e aqui embaixo aparentemente tá um sol muito agradável, muito boa. É atípico que se acontece, pessoal. O pessoal tá aqui embaixo curtindo o sol de boa. Lá na cabeceira acontece desaguamento muito forte, ali que se dá essas enxurradas, essas trombas d'água. Quando estiver lá no sopé da montanha, eu vou falar com vocês, ok, pessoal? Então, pessoal, aqui é o Alexandre Costa de novo. Que eu estava explicando vocês sobre a tromba d'água é justamente aquilo lá que se dá, pessoal, lá nas montanhas. Você vê que a cabeceira das montanhas estão toda cobertas de nuvens pesadas. Aí o que acontece? A pessoa vai num dia de domingo desse maravilhoso, com um sol desse maravilhoso, a pessoa vai lá naquela cachoeira curtir, enquanto se dá uma tromba d'água na cabeceira. A pessoa que está no sopé da montanha não vê, mas lá em cima está uma chuva intensa, pessoal. Na cabeceira lá de montanhas, como vocês podem ver, fora a fora. E aqui embaixo no litoral, pessoal, tá um dia maravilhoso desse. É justamente o que se dá e o que se acontece. Ok, pessoal, tô mostrando daqui. Deixei meu carrinho parado ali, ó. Aquele Celtinha lá é meu, aquele Olivinha lá, para poder estar demonstrando, porque quando eu estiver em progressão lá no pé da floresta, no sopé, não dá para mostrar lá a cabeceira de montanhas, ok, pessoal? Aqui foi o lugar que eu cheguei mais próximo do sopé da montanha, como vocês podem ver lá atrás de mim lá, ó. Super carregada. Então, pessoal, eu vou desembarcar aqui minha mochila, vou deixar o carro aqui mesmo. Vou botar ali, ó. E quando eu estiver em progressão lá na floresta, a gente volta a se falar, ok, pessoal? Bom dia. Vou falar rapidinho embaixo, porque ali no local da Sabesp, lá tá tendo interferência e estão interceptando o pessoal que tá indo em direção à cachoeira, que é uma estrada boa, que vem até de carro, entendeu, pessoal? Mas como tá sendo interceptado, eu fiz um trajeto aqui pelo mato e passei por aqui. E eu não vou falar mais não, que eu já tô meio atrapalhado aqui, ok, pessoal? Até mais tarde. Esse percurso aqui, gente,
É intenso, porque eu já andei uns 4 km. Olha o tanto de chão que ainda tem pra lá. Não é de muito charco, mas sempre tá tendo uma passagemzinha boa. Entendeu, pessoal? Eu queria deixar pra vocês, pessoal, registrado é o seguinte. No momento desse de lockdown, vou até parar aqui. Você quiser fazer um refúgio de boas chances para sobrevivência, pessoal, de sobreviver, você pega o tanto de mantimento que puder, tiver disponível. O que tiver disponível no momento de sua casa, uma lona, corda, facas, o que tiver no momento. Monte-se um abrigo provisório, um refúgio provisório, porque é melhor você estar aqui, seu filho, sua família, sobrevivendo, do que estar sitiada numa cidade com caos total, entendeu, pessoal? Se vier um dia isso acontecer, vai aqui a dica, pessoal. Faça sobrevivência, procure espaço na montanha, na floresta, porque você vai ter muito mais chance de sobreviver, ok, pessoal? Na rota extrema. Não falei para vocês que estava na Serra do Mar? Tá aqui a comprovação, pessoal. Serra do Mar, Itutinga, Pilões. Proibida a realização de atividades individuais ou coletivas com eventos e cerimônias de qualquer natureza, rituais semelhantes a potencialmente provoquem impactos ao bioma, desconforto e outros usuários, seja pelo barulho ou pela aglomeração. Lei Federal, Lei de Crimes Ambientais, danos à unidade de conservação. Ok, pessoal? Na hora que você estiver praticando seus momentos de sobrevivência, procurar não dragrar nada no meio ambiente, pessoal. Senão você estará sujeito à penalidade da Lei de Crimes Ambientais. Está aqui o número da regularização 9.605/98, ok, pessoal? Alexandre Costa na rota extrema. Está bem distinto e escrito ali, Serra do Mar. Proibido caçar, pescar, coleta de plantas e descarte de lixo para não degradar o meio ambiente, ok, pessoal? Isso é muito importante. Pessoal, aqui é o Alexandre Costa. Eu fui interceptado pelo rapaz ali da guarda da segurança, que eu não estava podendo passar aqui na cachoeira. Ali eles têm um sistema de segurança. Todo o pessoal que passa na entrada lá é interceptado aqui pelo pessoal. Eles estão fazendo o trabalho dele, ok, pessoal? Eu estou me retirando agora porque não posso infringir a lei, ok, pessoal? Até mais tarde. Lá está indo o pessoal lá que fez a interceptação correta, o pessoal está trabalhando, ok, pessoal? Eu, como bom cidadão, estou bem só no objetivo de respeitar, ok, pessoal? Aqui o Alexandre Costa na rota extrema, ok, pessoal? Um bom dia. Mas como eu posso fazer uma caminhada daqui para lá, eu vou fazer esse registro daqui para lá, ok, pessoal? Que lugar lindo, pessoal. Bora que eu não vou poder fazer imagens, infelizmente, porque ali estava bem distinto, pessoal, o que eu ia demonstrar para vocês. Só tem um pouco do sopé da montanha visível, ok, pessoal, entre lá a floresta. Aquele resto todinho ali não é porque eu estou aumentando nuvem, não. Aqui, pessoal, subindo, é tudo montanha ali. O que se dá é isso, pessoal. Quantas pessoas estão aqui na parte plana se divertindo, plana, lá em cima, na cabeceira, no planalto lá em cima, tá sobrecarregando de chuva. A chuva tá super influenciando aqui a cachoeira no seu volume d'água, ok, pessoal? Aí por isso que se acontece esses desastres, porque a pessoa tá curtindo, quando dá essa cabeceira d'água lá em cima, essa enxurrada, cabeça d'água que se chama, aí acontece esses acidentes, ok, pessoal? Por isso que tá interditado aqui a área, ok? Teve um rapaz, um turista com sua família, veio aqui, ele foi ajudar a sua tia enquanto estava numa área perigosa. Ele realmente ajudou ela, mas teve sua chance. Quando tiver sua chance, pessoal, não volte atrás, vá embora. Ele retornou, aí foi pegado pela cabeça d'água, ficou encurralado em cima de uma pedra, que eu vou tentar mostrar esse vídeo para vocês, pessoal.
E realmente o rapaz foi pego pela enxurrada, caiu de uma altura muito grande e veio a falecer, ok, pessoal? Você vê aqui, o rapaz realmente está me acompanhando até a saída, ok, pessoal? Não pode ser feito. E aí a gente está fazendo esse videozinho aqui, pessoal. Ainda pegou o boi ainda. E o rapaz foi muito educado comigo e deixou que eu progredisse. Fez até uma gentileza comigo, como eu tava com a mochila muito pesada, pessoal. Tava pesando uns 25 quilos. Ele tá levando a mochila pra mim, tá vendo, pessoal? Mas eu sou cidadão, né, pessoal? Aqui como uma área nossa, de todo cidadão brasileiro, a gente pode desfrutar, mas tudo dentro do seu tempo, dentro da sua ordem, porque é uma área de preservação intensa que nós estamos lhe tratando aqui com mata de floresta totalmente preservada, pessoal. Olha que lugar lindo. Olha o cheiro disso aqui. Nossa, esse lírio tem um cheiro maravilhoso, pessoal, que perfuma todo esse percorrer dessa extensão aqui. Vai perfumando, pessoal. É maravilhoso. Eu acho que também eu saí no lucro, pessoal, que eu tô fazendo um vídeo maravilhoso, sossegado. Alexandre Costa na rota extrema, na rota suave na nave. Aí, pessoal, é uma área muito perigosa. Eles interditam, tá vendo? Porque teve o nível do solo aqui cedeu um pouco, ok, pessoal? Por causa da sobrecarga de chuva. Aqui é a mesma coisa, o nível desnivelou um pouco, tendeu pro lado de lá, ok, pessoal? Aí ocorre do pessoal. Vou botar aqui meu óculos que minha vista tá ruim, pessoal. Bateu uma pedra, faço obra também, sou construtor. Bateu uma pedra nos meus olhos, feriu cortando com a maquita. Eu vou botar o chapéuzinho aqui de guerra na selva, que é melhor, e o óculosinho, ok, pessoal? Eu tô saindo do oeste e no sentido leste, na rota certa, ok, pessoal? Porque se você não souber a rota certinha, pessoal, eu vou demonstrar para vocês o que no fato ocorre com os turistas, que eles se perdem, às vezes ganham mata dentro e vai embora pensando que tá na direção certa, e na verdade não tá, pessoal. Vocês veem aqui, ó, uma área de bifurcação, certo, pessoal? Eu sentei um pouquinho aqui para descansar e olha aqui que delícia. Tá na minha caixinha de isopor para eu tomar, para eu desfrutar, pessoal. Na rota extrema, hoje tá suavão na rota suave. Um negócio maravilhoso desse, gente. Sem tá me lascando aí na selva aí, fazendo sobrevivência extrema. Mas tá bom demais, pessoal. Fazendo essa caminhada, eu trouxe umas 3 cervejinhas geladinhas, aquela velha coquinha que eu não deixo de lado. Entendeu, pessoal? Mas nada assim que desabone minha conduta de porra nenhuma, porque qualquer um negócio lindo desse. Já pensou se tem umas 2 ou 3 cervejinhas para tomar, pessoal? É lindo, é maravilhoso. Ok, pessoal? Alexandre na rota extrema. Pessoal, eu queria mostrar para vocês uma peculiaridade que confunde muito sobrevivente. Ele vê isso numa longa distância e fala que tem alimento, banana, para ele sobreviver. Eu apelido de banana de tolo, porque quando você chega, não é o que parece. Essas plantas pequenas dão esse tamanho, tá vendo, pessoal? Essa aqui, ó, ela solta até um pinhão maravilhoso. Quando elas alcançam essa altura, parece ser uma bananeira. E na verdade não é, ok, pessoal?
Ó, pessoal, queria mostrar pra vocês uma coisa linda. Olha como é que é aquela banana de tolo dá um espigão lindo. Banana de tolo não, isso aqui é outra variedade de planta, ok, pessoal? Ela sempre se sobressai, mesmo sendo uma umidade intensa. Por todo lugar que você olha tem, ok, pessoal? Olha como é lindo isso aqui, pessoal. É uma floresta exuberante, gente. Esse lugar aqui, pessoal, é muito lindo. Eu não pude fazer as imagens lá na cachoeira, mas estou fazendo uma trilha excepcional dessa, só, sem ninguém mais. Pode até deparar com animais aqui silvestres aqui, ok, pessoal? Você vê que é muito extenso, pessoal. Dá mais ou menos uns 7 ou 8 quilômetros. Então, eu estou fazendo, pessoal, uma trilha maravilhosa num domingo de manhã, com uma umidade boa. Não tá chovendo ainda, mas ainda bem que eu não fui, pessoal, porque ia ficar uma área muito perigosa. A cabeceira está chovendo demais, então se torna um ambiente muito perigoso, ok, pessoal? Eu vou continuar na rota extrema, ok, pessoal? Depois de 2 horas de caminhada intensa, eu cruzei com um morador aqui, pessoal, incrível que pareça. Tá vendo? Ele está vindo de bicicleta ali. Provavelmente deve ser morador aqui do local, ok, pessoal? Bom dia, irmão. Tudo bom? O senhor é morador aqui do local? Não, eu trabalho no sítio do Resende. Você trabalha no sítio, aqui pra dentro tem um sítio? Tudo bom, irmão? Tudo. Eu faço imagem pro YouTube. Inclusive o rapaz já levou até minha mochila. Ele me interceptou ali e não deixou que eu progredisse mais, né? Que tá proibida a entrada. Eu tava com uma mochila muito pesada de 25 kg, entendeu? Aí ele pegou e levou pra mim, que eu sou ambientalista. Eu faço vídeo pro YouTube, eu gravo imagem, né, ensinando as pessoas a fazer sobrevivência na mata, entendeu, meu querido? Nossa. Mas aí tudo bem, eu sou cidadão de bem, né? Ele pediu pra me retirar, eu tô me retirando. Como é o nome do senhor, meu querido? É, Roberto. Ô, seu Roberto, muito obrigado por senhor ser gentil aqui e estar cedendo o senhor fazer uma imagem do senhor, tá bom, meu querido? Nada. O senhor tem um bom dia. Como é que é que eu vou indo lá para dar um remédio lá pros cachorros lá. Mas tem o pessoal que tá acampado lá, vai embora agora à tarde. Ah, lá estão lá no sítio lá, é? Tá, é antes. E é área particular? Lá, É? quer dizer, pra cá, tudo é área particular, né? Uhum. Onde os guardas ficam ali, não tem uma placa verde? Tem. Então, ali é do governo ali. Certo. Ali pertence o outro, agora o sítio do Resende. Tem a estrada que vai lá pros guardas ali e tem a estrada que segue direto. É antes da cachoeira o sítio dele, um portão vermelho. E é particular, né, meu querido? Lá ele não fica interceptado de poder circular, não? Ele sempre, como morador, ele pode circular? Não, o escritório dele fica de frente do UPA ali no Samambaia. Certo. O escritório do Resende. Então o pessoal aqui já sabe que ele é morador local, não intercepta ele lá na entrada não, né, meu querido? Não, a gente entra porque ele já sabe que a gente trabalha pra cá, né? Eu trabalho há 10 anos aqui com ele. Tá ok, meu querido. Muito obrigado pela atenção do senhor. O senhor tem um bom dia, tá bom, meu querido? Também. Tá bom, até logo. Bom dia, pessoal. Alexandre Costa na Rota Extrema. Como vocês veem, começou a chover agora. E eu tô num percurso grande. Olha o tanto de estrada que falta, gente. Não é brincadeira não. É quase uns 8 km de caminhada. E aqui, ó, vocês veem, ó, daqui vocês vão ver melhor. Olha ali, ó. Tô com um guarda-chuva natural aqui na copa dessa samambaia aqui, dessa palmeirinha, pessoal. Aí eu resolvi dar uma sentadinha aqui, ó. Eu não tô me molhando nada. Adivinha pra quê? Dá uma pausa. Olha aqui, a velha Budweiser. Hoje eu tô fazendo um dia relaxante, pessoal. Não tem nada a ver com sobrevivência pra mim. Isso aqui é mais um passeio super agradável, que eu tô até gostando de ter acontecido isso, pessoal.
porque eu estou simplesmente só relaxando. Ok, pessoal? É maravilhoso, gente. Então o que é que eu estou fazendo? Estou fazendo que se torne o mais agradável possível. Domingo de manhã, começou a chover agora. Eu acho lindo, pessoal. Eu adoro quando chove. Eu parece que sou doido, porque só pode ser. Porque quando dá essa chuva maravilhosa na floresta, pessoal, conforme vocês podem estar escutando o barulho, é mágico. Eu adoro isso aqui, pessoal. Olha a bananeira de tolo ali, que eu falei isso pra vocês bem claro. Quando a pessoa vê de longe aquilo ali, pessoal, o sobrevivente fala, tem recurso, tem banana, mas não é. Ok, pessoal? Aqui tá muito bom, pessoal. Eu tô coberto e abrigado. Não tá molhando nem um pouquinho aqui, pessoal. Então eu tô me divertindo. Simples assim. Ok, pessoal? Alexandre Costa na Rota Extrema. Obrigado. Obrigado, pessoal. Desculpa. Compartilhar esse vídeo mais uma vez com os amigos, tá ok, pessoal? Para fortalecer a gente no canal. Eu já fiz uns 6 vídeos, pessoal. Já tá tendo bastante visualização, já tá superando 1000 já. Então, eu gostaria de fazer um apelo, pessoal. Esse pessoal que tá curtindo na Rota Extrema, que me conhece, um abraço e um beijo pessoal lá do Goiás, do Cerrado, da onde eu venho, mais precisamente Cidade Ocidental, ok, pessoal? Se inscreve no canal, pessoal, para dar uma força pra gente alcançando o objetivo de 1000 pessoas inscritas. Tá longe, mas como eu sou novato nessa percussão de sobrevivência, instrução de sobrevivência, eu tenho esperança, pessoal, que ainda vou bater aí muitas metas ainda, para estar ajudando outros projetos de vida que eu tenho, ok, pessoal? Olá, pessoal, aqui é Alexandre Costa na Rota Extrema. Estou no término aqui do meu curso, que é ali que eu fui interceptado pelo pessoal que trabalha ali na Sabesp, ok, pessoal? E aí, graças a Deus, eu terminei. Graças ao pessoal ali muito educado, fizeram o seu serviço corretamente, entendeu, pessoal? Não tiveram agressividade nenhuma. Eu fiz uma trilha muito boa. Ok, pessoal? Eu deixo esse registro aqui para vocês, ok? Na Rota Extrema. Bem, pessoal, cheguei aqui na área que eu desembarquei do carro. Agora estou embarcando novamente para ir para casa, ok, pessoal? Quando eu chegar lá, vou pedir meu filho para editar esses vídeos e vou lançar ainda hoje na internet, ok, pessoal? Um bom dia. Alexandre Costa na Rota Extrema.